Fala pessoal, sou Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no nosso canal aqui. Convido vocês a antes de entrar aqui e assistir os vídeos, peço que se inscreva no canal para poder assistir esses vídeos e assistir a nossa playlist que eu vou deixar na descrição desse vídeo, para você estar tá aprendendo um pouco mais aí sobre o mercado, playlist gratuita, mas tem que tá estar inscrito para para você poder assistir os vídeos, não você não consegue ver os vídeos na descrição tanto aí das playlists de plataformas, de como eu opero e para iniciantes aí no, no mercado. Se você é iniciante, é, entra sempre com cautela no mercado, tenta entender quais os ativos que você está operando, tenta entender o que a diferença de ações tem aqui no, no canal, aqui tudo que você quiser saber. É só digitar Shake Trades e o assunto que você eu tenho praticamente todos os vídeos sobre quase tudo que realmente importa para você ganhar dinheiro. Lembrando que esse canal aqui não é canal de encher linguiça, né? É canal de material bem objetivo. Então você vai poder estudar e ir direto ao ponto que você quer. Tá? Então você consegue achar bastante coisa boa aqui. Se tiver dúvida é só ir na playlist ali, você vai uma a uma, vai entendendo, vai abrindo sua conta. O pessoal perguntou para mim assim, é, em relação a confiar em, em corretora. A gente opera na, pela Nova Futura aí, a galera opera pela Nova Futura, uma excelente corretora. É, é a primeira corretora do Brasil, né? 37 anos aí, se eu não me engano, 37 anos já de... de que tá inaugurada, então ela abriu junto com a bolsa praticamente e é uma excelente corretora de sistema, qualidade, confiança e tudo mais. É, se as pessoas perguntam em relação aos bancos o que, que é melhor, né? É, pô, o banco não, você não consegue mais fazer dinheiro com o banco, né? Então é óbvio que não, não vale a pena mais largar dinheiro para render no banco. É, os produtos do banco não são bons, né? tem os, os produtos que tem no banco não são bons, então se você tem seu bastante dinheiro, é recomendado que você especialize-se é, em ação antes de operações e entenda mais sobre os produtos financeiros. Tá, eu eu tenho aqui os EADs de ação e a gente fala do mercado futuro porque não é todo mundo que tem dinheiro suficiente para entrar no mercado e fazer o dinheiro que quer todos os dias. Tem bastante gente que está entrando com bastante dinheiro no nosso EAD. Tem bastante dinheiro de gente que vem, vem com cabeça no lugar, fazendo as coisas tranquilas. E tem muita gente que vem na empolgação de ficar rico rápido. Bom, você vai ganhar dinheiro. Eu tenho certeza que se você estudar, você vai ganhar dinheiro. Se você se dedicar a estudar, você vai ter um passo a passo que você vai destravar muita coisa dentro de você aí para partir pro lado do ganho. As pessoas normalmente querem fazer as coisas atropeladas de qualquer jeito. E é nessa forma aleatória de levar as coisas que não, não, acaba não dando certo. Porque você simplesmente modifica toda hora a sua ideia, seu pensamento e a gente percebe que as pessoas é, demoram a, o que você poderia fazer por em três, quatro meses ou até menos, ou até sete meses para ficar fazendo aquela meta de mil reais, mil e reais todo dia ou até mais é, você demora muito tempo para chegar nesse nível porque você fica pulando, mudando e eu percebo que são pessoas que não querem, parece que não querem Chegar logo no objetivo, só quer dinheiro, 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 dinheiro. O dinheiro não é tão simples assim. O ganhador de dinheiro, ele não pensa muito no no dinheiro. Ele pensa em como ele vai fazer o dinheiro. Então, às vezes, mu mudar a chave aí dentro da cabeça, mudar a mentalidade, vai fazer você fazer o quê? Virar pro lado do dinheiro. Você tá só focado no dinheiro, você tá, não tá. Focado no processo... Para fazer seu dinheiro... E isso é a, o erro... O erro da maioria das pessoas... Está relacionado a isso aí... A pessoa não está... Não está direcionada... No, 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 do, do jeito certo ali... Para fazer dinheiro... É, por isso que eu peço para vocês... Aí que Sempre que começar a estudar... Assistam os vídeos... Dá uma, assisti, assiste os vídeos... Ou se direciona pelo EAD assiste os vídeos do EAD, os principais conceitos, gerenciamento, planejamento, tudo mais, é, alinhamento, aprende a fazer os alinhamentos, tal, se bem que alinhamento sem atitude, sem aplicação, sem aceite de algumas coisas ali, no, de planos, você não consegue sair do lugar. O trade ele é bem mais tranquilo, como, de acordo assim que, que você estuda, ele fica muito mais tranquilo. É, antes de estudar de forma aleatória, testando, experimentando, isso aí fica. É quase que impossível aí você tirar dinheiro e, na verdade, você tá jogando seu dinheiro fora. Tem que ser avisado isso aí, porque muita gente quer fazer do jeito, de qualquer jeito. E de qualquer jeito, cara, nada funciona. Vai lá, faz uma casa de qualquer jeito. Vê se você consegue entrar nela, se não cai o teto na tua cabeça. Não é feito de qualquer jeito. Tudo é feito bem feito. Tudo tem que ser feito bem feito. Então faça. Não precisa ser perfeito, mas da forma melhor possível para você entender e começar a aplicar as coisas. Tá? para não fazer besteira. para não pra não perder tempo e jogar dinheiro fora. Tá bom? Então atenção a essas coisas, cara. São básicas. Pô, não falei isso pra gente adulta. Chega a ser até. Chega a ser até chato a gente falar isso para pessoas adultas. que A gente sabe que a pessoa, pô, não sabe, vamos aprender. Mas é necessário falar isso aí, que é muita gente todos os dias entrando em AD. Nossa EAD B3 aí, então é uma forma de até vocês se ligarem das coisas e crescerem, cara. Vamos evoluir junto, vamos crescer. Vocês que estão chegando aí, vamos crescer, vamos evoluir. Rápido, de boa entendendo as coisas como tem que ser feitas, aí sim vocês vão fazer a grana legal, tá bom? É, o que que eu tenho aqui pro meninos Como que foi hoje? Vou passar aqui para vocês. Hoje aqui a gente trabalhou batendo metas aqui em uma hora praticamente até aqui ó, até aqui a meia hora, uma hora a gente já bateu as metas, tá? E após o rompimento aqui seguiu com a galera embora, tá? Na hora do almoço e em diante aqui a gente seguiu até o horário do almoço onde ele largou um ponto para a gente de lateralização eu passei os pontos aqui onde o preço ia ficar trabalhando e o preço trabalhou aqui o dia inteiro aqui nesses pontos tá e inclusive ele não conseguiu romper não conseguiu romper mas deu essa puxada para cima e voltou a romper a linha de tendência caindo tá galera muita gente aproveitou muita gente se dá bem a gente só tem que alinhar as pessoas que ainda não, não conseguem visualizar essas coisas e não tomar as decisões o é, que que a gente tem para amanhã aqui no Minense a gente tem a seguinte situação o preço pode é, trabalhar um pouco aqui ó nessa região aqui ó, trabalhar um pouco nessa região tá e voltar a buscar esse ponto aqui tá uma tendência aqui pode voltar a buscar uma tendência pode vir até às vezes um pouco mais aqui ah, pode assim, haver, vir até um pouco mais aqui, tá e depois voltar a buscar alta aqui, algo nesse sentido. Ele pode abrir rompendo esse ponto aqui, ó, abrir rompendo esse ponto aqui, já vem testando aqui acima, tá, trabalhando aqui e até continuar alta aqui, não vir testar para baixo e continuar alta, tá? É, é a dificuldade desse ponto aí de operar, né? É a dificuldade que as pessoas têm nesse ponto. Caso ele venha passar desse ponto aqui, a gente pensa em venda, tá? Venda no fundo aqui, tá? Nesse ponto aqui, nessa linha aqui, tá? Rompeu, esses, rompeu esse fundo aqui, ponto, pontos de correção, onde ele pode testar ou ultrapassar aqui e vir no fundo novamente, tá? Pode fazer correções esses pontos, então a gente fica atento a isso aí, senão vamos dar tendência aqui com ele, tá? Se ele romper esse fundinho aqui, a gente vai dar tendência com ele. É assim é porque o preço está num ponto de consolidação ali voltou para dentro ali no ponto de consolidação e fica difícil a gente tomar a ideia de, de lado porque ele está sem lado hein, agora tá bom está numa acumulação no, na tendência principal de, do pullback da, da essa queda grande né está fazendo esse pullback já está chegando quase no topo aí tá bom e vamos dar uma olhada lá no no dólar agora pessoal que me pergunta do EAD é, novamente quando é eu faço aqui, é o EAD é www.shaketrades.com.br. Você acessa esse link e entra na no nossa sala de VIP de mercado aí, onde eu disponibilizo, além das aulas todos os dias, com, pré, com, quando tem mercado, é, só a gente só não, só não opera quando não tem mercado, é, é feita mensalmente, né? E tem 100 vídeos de auxílio aí para o pessoal tá quem tiver entrando quem tiver entrando já chega já assiste os quatro últimos vídeos lá que eu disponibilizei para vocês lá os vídeos conceituais e depois a gente vai para o mercado experimenta um pouquinho entende um pouquinho e a gente vai para o mercado temos metas de duzentos por dia desde que você venha com o valor certo do gerenciamento e para quem entra para estudar tem muita gente que tá entrando para estudar cara eu tenho que falar isso para vocês. Eu, eu acho muito legal isso aí as pessoas que estão entrando, aprendendo para depois ir pro mercado. Vocês estão de parabéns aí porque ninguém faz isso, a maioria das pessoas são afobadas. Então vocês estão entrando para estudar ali. Eu, eu vou fazer um gerenciamento para vocês ali e vocês estão entrando com pouco dinheiro, então se vocês estão estudando, focando, eu queria que vocês já começassem a fazer grana já também, tá? Com pouco dinheiro mesmo, eu vou a gente vai sintonizar ali os melhores pontos ali para vocês e começarem a fazer dinheiro também acostumo ali uns 15 dias aí eu vou passar uns, uns pontos para a gente ir estudando tal e, e vocês fazendo fazerem dinheiro também mesmo que tenha uma conta muito pequena para vocês experimentar o mercado de uma forma eficiente fazer seu dinheiro tomar decisões e crescer essas contas pequenas tá bom então é isso aí estudem depois a gente vai o mercado Vamos aqui no dólar. O dólar eu deixei esses pontos aqui, tá? Eu deixei esses pontos aqui pontilhados aqui, que são pontos de projeção da onda, né? E o que, que eu tenho aqui para ele aqui? Eu tenho um preço que pode testar aqui nesse ponto e já Vim buscar alvos aqui, testar aqui um pouquinho. Pode voltar a buscar esse ponto, tá? Mais ou menos nesse sentido aqui. Pode trabalhar até mais, né? Detalhe. Ele pode voltar aqui, trabalhar aqui. Ele pode fazer isso aqui, ó, né? Ou aqui ele já rompeu, buscar uma baixa. Se ele trabalhar até esse ponto aqui, se ele trabalhar até esse ponto aqui, é, ficar numa zona de disputa nesse ponto e retornar e fazer uma reversão aqui, tá? A partir do momento que ele passar deste ponto aqui a gente vai tentar buscar essa essa máxima aqui ou até esses pontos aqui, ó. Voltar novamente e buscar esse ponto aqui. Tá? Ou até mais, tá? Ou até mais em buscar alta aqui. Então a gente vai estar atento a isso aí amanhã, tá? Se ele vai continuar aqui, se ele vai continuar aqui, tá? Ou se ele vai voltar, lateralizar, e vim novamente fazer, buscar uma ponta aqui para tentar reverter ou às vezes ficar consolidado aqui nessa região aqui. Ó. Consolidado nessa regi nesta região aqui. Tá bom, pessoal? Vamos aguardar o que, que ele tem para gente e, e segue ele. E todo dia a gente faz uma grana. Aqui no dólar a gente tava fazendo os tradezinhos. E hoje é tarde e tudo mais. Aqui a gente pegou esse rompimento desde esse ponto aqui. Tá, a galera que segurou né pegou esse rompimento desde esse ponto tá alvo tá deu alvo e aqui teve vários tradezinhos né vários tradezinhos segurou né e aqui a gente fez esses tradezinhos juntos e à tarde aqui a gente estava acompanhando o pessoal mostrei para por que não fazer compras nesses fundos e os erros das pessoas então quando voltou aqui eu fiz mais uma vendinha junto aqui para gente mostrar como é que faz e essa daqui eu segurei e, e deixei vir até o nosso alvo aqui, que era essa linha de tendência. Falei, pessoal, sai na linha de tendência aqui, 5154, se não me engano, que é o que eu deixei aqui o, o marcado. E foi onde você poderia sair aqui, fazer um trezinho. Legal, não, 5142, né? 5142 foi cravado, que é isso aí. Ó. 5154 foi o primeiro alvo, 5142 cravado aí, cravou. 5142. E é isso aí, pessoal. Vamos estudar, vamos, vamos para cima aí, vamos ver que a gente que aguarda esse mercado para a gente amanhã sair dessa consolidação. Só toma cuidado e contra aí você assuma os stops. Nessa consolidação os stops no dólar estão tá muito grande, então toma muito cuidado em você tomar muito stop pequeno do dólar, que você acaba desanimando de tomar stop pequeno, porque ele está muito rápido e, e volta muito na tua cara. Então, consequentemente você vai fazer trades ruins. Não é culpa sua, cara, é só porque o mercado está tá no meio de uma consolidação, e ainda não definiu a tendência, tá bom? É isso aí, pessoal, um abraço, sucesso para vocês e até a próxima.